Delícias da gastronomia japonesa com a culinária brasileira. E você já sabe, são sabores únicos do restaurante Sushido. Sabores únicos e especiais da gastronomia brasileira e japonesa. O novo restaurante Sushido traz mais de 60 pratos para o jantar e para o almoço de terça a domingo. Preço que ajuda muito para a pessoa vir a jantar à noite por R$ 39,90 à vontade. Comida brasileira, comida japonesa. E a gente também tem os rodízios completos. A gente tem uma promoção de terça, quarta e quinta, está R$ 49,90 com sashimi à vontade.